próxima luta da noite. Recebam Robert Peter. Oficiais do Corner Azul. Ele tem 25 anos, 1,81m, tem duas vitórias, duas derrotas, representa a TFT, os claros. Recebam Robert Peter! Bora! 25 anos, 1,77m, tem três vitórias, representa a Champions, Rubens Dorian. O árbitro central, Rafael. Thank you.
Vamos ao resultado oficial. Aos 4 minutos e 24 segundos do